Pessoal, agora a gente vai partir então para a fisiologia animal comparada da excreção. E para falar de excreção, quando a gente fala de excreção no dentro da fisiologia animal comparada, na verdade a gente está lidando com a questão da homeostase, né? Num sentido mais abrangente, certo? A gente foca lá na fisiologia humana, a gente foca a questão da produção da urina, regulação hormonal, etc. Só que a gente não pode esquecer que o sistema excretor, ele tem uma função bem maior, né? Bem mais importante, que é a manutenção do equilíbrio, né? Do nosso organismo com o ambiente. Esse equilíbrio é o que a gente chama de homeostase, tá? A manutenção da homeostase, ela não é, claro que ela não é, feita somente pelo sistema excretor, não. Tá bom? Nós temos outros mecanismos que nos ajudam a manter esse equilíbrio com o ambiente. Ok? Então, como é que ocorre aí a homeostase nos animais? O que que significa homeostase? Homeostase significa equilíbrio. Equilíbrio com o meio, né, ao redor. E pode ser obtida pela regulação de três coisas, basicamente. Tá? Primeiro, regulação da temperatura corporal, e aí a gente tem que lembrar as duas classificações mais adequadas, né, para os seres vivos, ao que se refere à manutenção da temperatura corporal, que são ectotérmicos e endotérmicos, né? O que que são animais ectotérmicos? São aqueles que não possuem mecanismos endógenos, mecanismos internos para manutenção da temperatura corporal. Eles dependem muito mais do comportamento, né, e do ambiente para manter um equilíbrio, uma temperatura ideal ali para o funcionamento do seu organismo. Diferente dos endotérmicos, que mantêm, né, uma temperatura basicamente constante e de forma mais independente, digamos assim, não é completamente independente, claro, do ambiente. Porque tem, né, conseguem realizar eventos dentro do reações dentro do seu organismo que ajudam a produzir calor e manter uma temperatura ideal ali para o funcionamento dos seus órgãos, né? Então existem os ectotérmicos e endotérmicos. Outra situação que também auxilia na homeostase é a regulação da água. Né, da entrada e saída de água e de solutos em diferentes ambientes. Então você tem a situação dos animais de água doce, dos animais de água salgada e dos animais terrestres. Você tem três situações completamente diferentes, tá, que vão impor, né, adaptações também diferentes nas suas respectivas realidades ali, né? Por exemplo, o ambiente da água doce, a água, né, do ambiente tende a entrar no organismo, beleza? Já no ambiente de água salgada, a água tende a sair do organismo. E no ambiente terrestre, a água tende a sair por desidratação, enfim. Então, são situações completamente diferentes e que demandam adaptações diferentes. E a terceira situação é o controle de excretas, né, de produtos do metabolismo, né, ali do organismo. Esses excretas não são só amônia, ureia, ácido úrico. O que é excreta? É aquilo que o nosso organismo produz, né, e que decorre de reações químicas do nosso metabolismo. Por exemplo, o dióxido de carbono e a água são excretas, são produzidos lá pela respiração celular, são excretas. Né, são produtos da digestão lá da glicose. E os compostos nitrogenados também são excretas, amônia, ácido úrico, ureia, etc. Tá bom? Beleza. Como é que os organismos mantêm sua regulação, mantêm a regulação da temperatura corporal? Como eu já falei, existem os animais ectotérmicos, que dependem principalmente de fontes externas, né, de calor para manter sua temperatura corporal, ok? E os animais endotérmicos, que dependem principalmente da produção interna de calor, tá? Aí nesse gráfico, nesse primeiro gráfico, você observa um ratinho, né, e um lagarto, né, as variações da temperatura corporal e da temperatura do ambiente.
Observe que o lagarto, à medida que a temperatura do ambiente aumenta, a temperatura dele também aumenta, porque ele é um animal ectotérmico. Ele depende das variações de temperatura do ambiente. Já o ratinho, ele permanece a uma temperatura basicamente constante, aqui em 37 graus Celsius, certo? Temperatura corporal dele, independente, né, do aumento da temperatura do ambiente. Beleza? É claro que essa situação, né, do rato, né, e do lagarto, a questão do metabolismo deles interfere na produção de calor, né, do corpo de cada um, obviamente, né? Observe aqui nesse gráfico, né, ao lado, você tem a influência da temperatura do ambiente sobre o metabolismo dos mesmos organismos aí, ó. O lagarto, ele vai aumentando a sua taxa metabólica à medida que a temperatura do ambiente aumenta. Já o ratinho, ele sofre variações no seu metabolismo exatamente para tentar manter, né, constante ali a temperatura dele. Beleza? Então, onde vai haver a alteração, né, a modificação aí no corpo do rato? No metabolismo, né, nas reações metabólicas, justamente para, né, para se adequar, né, às temperaturas aí ambientais, tá bom? É claro que a gente não pode dizer que o animal endotérmico ele varia sua temperatura de maneira independente, não é completamente independente, obviamente, né? Os animais não são independentes por completo aí do ambiente. Quem são os animais ectotérmicos? Os invertebrados, né? Peixes, anfíbios e répteis. Quem são endotérmicos? Aves e mamíferos. Guarde bem essa informação aí, tá? Com relação à osmorregulação, que é a regulação de água e sais minerais, né? Que a gente tem? A gente tem os animais osmoconformadores, né? Que se mantêm sempre isosmóticos com relação ao meio. A concentração de soluto, né, do corpo do animal é sempre parecida ali com a concentração de soluto do meio. Beleza? E os osmorreguladores já são o contrário, né? São diferentes aí. Eles mantêm os fluidos corporais em concentrações constantes, também, mas de forma independente, não é completamente, né? Independente do meio. Ok? Quem são os animais osmoconformadores? Aí eu botei, ó, os invertebrados e as feiticeiras, tá bom? Que é um grupo de agnatos, tá? Mantém os níveis de sais parecidos com a água. Os condrictes, tá? E os selacantos, que são peixes de nadadeira carnosa, né? Eles reabsorvem ureia, tá? Para se manter também isosmóticos com o meio. Então, eles têm mecanismos de reabsorção de ureia para se manter, para manter a concentração de solutos, né? Parecida com a concentração do ambiente. Então, são osmoconformadores também. E quem são os osmorreguladores? Aí você tem os animais de água doce, tá bom? Que atuam eliminando o excesso de água. Como eu falei que a água doce ela tende a entrar no organismo, por quê? No ambiente de água doce, o corpo do animal ele vai estar relativamente hipertônico com relação à água. Certo? Então, a água ela tende a entrar, né, a passar sempre do ambiente menos concentrado para o ambiente mais concentrado. Então, ela tende a entrar no organismo no corpo do indivíduo, né? Beleza. Então, um indivíduo de água doce, ele precisa sempre trabalhar com a eliminação do excesso de água. E também reabsorvendo os sais que, porventura, vão sair nesse processo de eliminação ativa da água. Justamente para não perder sais minerais. Já os animais marinhos e animais terrestres vivenciam uma situação bem parecida. Eles têm que reabsorver a água, tá? Que eles vão perder para o ambiente e vão eliminar o excesso de sais, né, que porventura estão entrando ali no organismo deles. Então, reparem bem, nesse gráfico aqui, ó, você tem a relação entre as concentrações dos fluidos de vários animais de água doce. E você tem aqui alguns animais que são osmorreguladores, tá? E alguns animais que são osmoconformadores. Os osmorreguladores, eles passam mais tempo, né? Aqui, ó, eles demoram mais a acompanhar
esse aumento na concentração do meio, na concentração de solutos do meio. Então eles permanecem mais tempo aqui, por exemplo, esse organismo aqui, ó, ele demora mais tempo para acompanhar essa curva, né, de aumento, né, dos solutos, né, do ambiente. Já os animais osmoconformadores, não, eles já acompanham mais rapidamente, né, o aumento de solutos do ambiente. Outra situação que a gente não pode deixar de comentar, outra classificação, né, é com relação à tolerância, tá bom, desses níveis de soluto. Entre os animais aquáticos, a gente tem duas situações, né? Os animais que conseguem tolerar grandes variações na concentração salina e os animais que não conseguem tolerar tantas variações. Eles têm uma tolerância mais limitada às variações de concentração. Beleza? O exemplo de animais eurialinos, né, que são os animais que conseguem tolerar grandes variações, são os tubarões, vários tubarões, como o tubarão cabeça chata, né? O tubarão de cabeça chata está aqui nesse exemplo, ó, né, dessa foto bem antiga, acho que é da década de 70 essa foto, de um tubarão cabeça chata que subiu o Rio Amazonas e foi parar em Itacoatiara, tá? E isso é bem comum a gente observar, né, em vários municípios aí do Rio Amazonas, mais próximos da Foz. A gente observa vários animais eurialinos que conseguem invadir o leito do rio, né? Tolerando essa variação na concentração de sal, saindo da água salgada para água doce. Não diferente, o salmão também, então, o salmão também consegue tolerar essas variações, tanto é que ele sobe, né, o rio para se reproduzir e tal, depositar seus ovos também. E espécies de água salobra. O que é água salobra? Aquelas espécies de mangue, né, que sofrem variações gigantescas na salinidade, né, na maré, na época do ano e tal. Tem época que a água do mar, né, está invadindo ali, e eles têm um ambiente mais um pouquinho mais diluído. Aí tem épocas que a água baixa e aí o ambiente fica mais concentrado. Então essas espécies também são eurialinas, ok? Beleza. Outra situação que eu queria expor aqui para vocês é com relação ao ambiente terrestre, tá? O problema maior do ambiente terrestre é a desidratação, tá bom? E aí eles precisam, né, os animais terrestres precisam manter um equilíbrio hídrico, né, um balanço hídrico constante. Eles precisam estar sempre atentos aí ao balanço hídrico, que é a relação entre o ganho de água e a perda de água. Por onde que o animal vai perder água? Pela evaporação, pelas fezes, pela urina e por secreções especializadas, né? E por onde que ele vai ganhar água? Pela ingestão, pela absorção da pele, né? Por alimentos e também água metabólica. Lembra que a respiração celular produz água, né? Essa água produzida pela respiração celular é chamada de água metabólica. Beleza? Então, o equilíbrio entre esses eventos de ganho e perda de água é o que a gente chama de balanço hídrico, e é aí que o animal tem que ficar ligado. E é importante, aqui nessa tabela, eu estou mostrando a quantidade de água metabólica formada a partir, né, das fontes de alimento, né? Amido, lipídio, proteínas, ó, tá vendo? Vão formar também água metabólica. E aqui aqui ao lado tem um exemplo muito legal, né, muito curioso e bem extremo, né, de balanço hídrico. Esse animal, que é o rato canguru, por causa do hábito dele, né, do formato e hábito de andar, e modo de andar, por isso que ele recebeu esse nome. O rato canguru, ele praticamente não bebe água, certo? A água que ele consegue, né, pro organismo dele, ele obtém a partir praticamente do alimento dele e da própria água metabólica, que ele consegue reabsorver, né, ele consegue capturar novamente a água que estaria saindo, né, pela respiração dele, ele consegue reabsorver. E ele tem vários hábitos comportamentais, né, de moradia, né, e entre outros, que também auxiliam, né, nessa situação.
Ele é um habitante do deserto, né, e ele tem pouquíssima água disponível para ele. Então, a água que ele consegue, ele vai conseguir a partir, né, do alimento e a partir da recuperação da água metabólica, certo? O ratinho canguru. Bem interessante. Outra situação interessante da gente comentar aqui da osmorregulação é com relação aos animais marinhos descendentes dos tetrápodes. Não estou falando dos peixes, tá bom? Estou falando dos animais descendentes de tetrápodes, ou seja, a partir dos anfíbios, né, a gente já tem anfíbio, réptil, ave e mamífero, são os que a gente conhece como tetrápode, tá? Então, anfíbios, répteis, aves e mamíferos tenderam a conquistar o ambiente terrestre. Ótimo, lindo, maravilhoso. Só que algumas linhagens voltaram para o mar, certo? E se adaptaram de diversas formas para o ambiente marinho. E várias dessas adaptações envolvem a osmorregulação. Vou citar alguns exemplos aqui. No caso das aves, né, e répteis marinhos, eles possuem glândulas de sal. Né? A glândula de sal, no caso das aves, ela está perto no bico ali, no crânio, ela está presente no crânio, e aí ela vai acumulando, né, aqueles sais, né, de sal, aqueles cristais de sal, tipo, e a ave vai eliminando esses cristais de sal numa melequinha, né, numa secreçãozinha. Na base do bico ali, ok? E os mamíferos? Os mamíferos também possuem adaptações, né, para o ambiente marinho, os mamíferos marinhos, né, foca, leão marinho, enfim. Eles produzem um leite, né, com alto teor de gordura para diminuir a perda de água. Lembra que o leite gorduroso ele é hidrofóbico, então, ao produzir esse leite, a mãe acaba economizando água, tá? E é claro, os rins são completamente adaptados também para reabsorver o máximo de água possível, beleza? Só um exemplo, aqui nessa tabela, o pessoal está comparando dois organismos, né? O homem e a baleia, quando eles ingerem água do mar. 1 litro de água do mar. Se o homem ingere 1 litro de água do mar, olha o que que vai acontecer. Ele vai eliminar na urina dele mais de 1 litro de água, tá vendo? Ele vai eliminar mais de um, vai produzir mais de 1 litro de urina. Ele toma 1 litro de água e produz mais de 1 litro, né? 1.000 ml de água, 1.350 ml de urina ele acaba produzindo. Enquanto que a baleia, olha o que que ela faz, ó. Ela bebe 1.000 ml, 1 litro de água, certo? E produz somente 650 ml de urina, tá vendo? E olha só a concentração, né, de cloreto dessa urina. No caso do homem, ele não pode variar muito, né? Ele não vai variar, não vai sair desses 400. Então, ele vai eliminar, né, uma urina com 400 milimol por litro, né, de cloreto. Enquanto que a baleia ela vai ter uma concentração muito maior, uma urina, né, muito mais concentrada, certo? E isso reflete aquela adaptação do rim que eu falei para vocês, né, com relação aos mamíferos marinhos. Os excretas, né? Quais são os principais excretas que os organismos produzem? Isso varia, claro, né, de acordo com o tipo de alimento, o tipo de nutriente que está entrando no organismo. Por exemplo, carboidrato e lipídio produzem os excretas dióxido de carbono e água, que vão ser eliminados pela respiração, né, celular, tá? Pela expiração, obviamente. Não, os pulmões, professor, são também importantes para a excreção? Sim, não de excretas nitrogenados, mas desses aí sim, né? A digestão de proteínas, né, e ácidos nucleicos vai resultar em quê? Em excretas nitrogenados. O principal excreta nitrogenado é a amônia, tá? Só que a amônia é um excreta nitrogenado bastante tóxico, tá? E para o organismo não perceber essa toxicidade, ela precisa ser bem diluída, né, na água. Então, por isso que ela leva bastante água
né, quando ela é eliminada do organismo. Então, a amônia, a gente pode dizer que é um excreta mais apropriado para aquele ambiente aquático. Percebe? O ambiente aquático, o organismo aquático, ele pode eliminar amônia tranquilamente. Agora, quando você passa para o ambiente terrestre, você tem que lidar lá com a desidratação e tal, a situação muda, né? Então, você precisa transformar essa amônia em outras substâncias. Aí entra o ácido úrico, tá? E a ureia. O ácido úrico, ele pode ser transformado, né, em reações bem simples, né, pelo organismo. E quem adotou, né, a eliminação de ácido úrico, evolutivamente entre os terrestres, foram os répteis e as aves. O ácido úrico, ele é extremamente eficiente, né, na economia de água. Então ele consegue economizar bastante água na sua eliminação. E a ureia, né? Quem é que produz ureia? Os mamíferos, os anfíbios, os elasmobrânquios, que são os peixes, né, um grupo de peixe cartilaginoso, e o Latimeria, que é um outro gênero, né, de peixe, de nadadeira carnosa. Então esses grupos aí se adaptaram na eliminação de excreta de nitrogenado, né, na base de ureia. Mas para produzir ureia, o organismo ele precisa de um mecanismo, né, de reações químicas um pouquinho mais complexo, né, que é o ciclo da ornitina. Então, para produzir ureia, o organismo precisa passar pelo ciclo da ornitina, né, em que a amônia vai ser transformada, né, ao final, né, das reações em ureia. Ok? Beleza. Continuando aí. Então, como eu falei, a respiração é um processo que também contribui para a eliminação de excretas. Mas que tipo de excreta? CO2 e água. Tá bom? Os pulmões, é claro que eles vão trabalhar nessa troca, na eliminação de óxido de carbono e de vapor d'água, mas esse dióxido de carbono e essa água vieram dos tecidos, a partir da respiração celular. Beleza? Essa respiração celular é realizada pelas mitocôndrias, certo? E esses produtos aí da respiração vão cair na corrente sanguínea. Quando cair na corrente sanguínea, o que que acontece? O aumento de CO2, como eu expliquei lá na circulação, né, pode levar ao aumento de íons hidrogênio, né, e redução do pH. Lembra que o CO2 ele é transformado em ácido carbônico. E isso acaba afetando o pH, né, do plasma sanguíneo. Então, esse CO2 precisa, sim, ser eliminado, né, pela expiração dos pulmões. Falando já dos excretas nitrogenados, a gente pode classificar os animais em três grupos, né? Os amoniotélicos, os ureotélicos e os uricotélicos. Tá? Aqueles que excretam amônia, amoniotélicos. Aqueles que excretam ureia, ureotélicos. E aqueles que excretam ácido úrico são uricotélicos. Beleza? Então a amônia ela é bastante presente em animais aquáticos, a ureia bastante presente em animais terrestres, tá? E o ácido úrico está presente em animais terrestres que são ovíparos, tá bom? Muita atenção aí nessas diferenças. A amônia, ela é muito tóxica e muito solúvel em água e necessita de muita água para sua eliminação. Já a ureia, ela tem uma toxicidade média, certo? E é pouco solúvel em água, não acarreta tanta água assim na a sua eliminação. Já o ácido úrico, ele tem uma toxicidade bastante baixa e é praticamente insolúvel em água, tá bom? Ok. Aí está uma tabela mostrando quem é que é amoniotélico, quem é que é uricotélico, quem é que é ureotélico, para vocês lembrarem bem aí, tá? Os invertebrados aquáticos são amoniotélicos. Aí você tem peixes ósseos, né? Os teleósteos excretam amônia, um pouco de ureia. Os elasmobrânquios excretam ureia. Eu já falei para vocês que os elasmobrânquios eles trabalham com a reabsorção de ureia também para ser osmoconformador, tá bom? Osmoconformador.
Os crocodilos excretam amônia e um pouquinho de ácido úrico, beleza? Os anfíbios, ó, a forma larval dos anfíbios, ela é aquática, então ela vai excretar amônia. Já a forma adulta, que é terrestre, vai, né, vai excretar ureia. É, os mamíferos excretam ureia, as tartarugas vão excretar ureia e ácido úrico, beleza? Ó, os artrópodes, os insetos, já vão excretar o ácido úrico, adaptação para o ambiente terrestre. Gastrópodes terrestres vão excretar ácido úrico, sempre para economizar água, certo? Lagartos, serpentes, né? Aves, também adaptadas para o ambiente terrestre, vão excretar ácido úrico. Ok? Muito bem, as estruturas excretoras, né? Elas variam bastante entre os animais. Então você tem aí, entre os poríferos. Porífero não tem um sistema excretor, certo? A excreção ela vai ficar a cargo, né, das células. Beleza? Então essa eliminação dos excretas vai ficar a cargo das células. Por isso que elas vão apresentar aí vacúolos contráteis. Os plateumintos já têm protonefrídeos, como eu já falar a diferença ali dos protonefrídeos, que são os precursores, seriam os primeiros rins aí a aparecerem dentre os invertebrados. Os nematóides têm estruturas especiais, chamadas rinetes, né, para sua excreção. Anelídeos, moluscos e protocordados já apresentam metanefrídeos, que são rins um pouco mais desenvolvidos, tá bom? Estruturas excretoras um pouco mais desenvolvidas que os protonefrídeos. Meta, né, significa algo mais evoluído que proto, tá bom? Os insetos têm intestinos adaptados para excreção também, beleza? Só que lembra que o inseto ele tem várias adaptações, né? Os insetos são bem diversificados com relação à excreção também. Então tem insetos que têm o intestino adaptado, tem insetos que têm estruturas específicas para excreção, que são os túbulos Malpighi, ok? Já que eles cerados vão apresentar glândulas coxais, que são estruturas específicas para excreção. E os quelicerados, né, têm glândulas coxais, e os crustáceos têm glândulas antenais. Então, quelicerados, aranhas lá, né, escorpião, glândulas coxais. Crustáceo, né, lagosta, camarão, glândulas antenais. Tem crustáceos também que apresentam brânquias, adaptadas para excreção, beleza? Assim como peixes, né? Os peixes também eliminam o dióxido de carbono, né? E outros excretas de nitrogenados pelas brânquias. Os condrictes têm glândulas retais, né, para trabalhar com a excreção também. As aves e répteis vão trabalhar com a eliminação do excesso, né, de sal, né, pelas glândulas de sal. Vertebrados. Vão ter o fígado, né, e rins, podem ter fígado e rins adaptados para eliminação de excretas. Beleza, gente? Então vamos lá para a excreção dos invertebrados, né? Vamos falar de cada grupo agora. Os poríferos vão eliminar amônia, né, como principal excreta nitrogenado, são amoniotélicos. Não tem sistema excretor, então eles contar lá com a excreção célula a célula. Por difusão, né, para o ambiente. Então, o sistema aquífero vai lavando lá as excretas. Então, os produtos da excreção são eliminados no átrio e saem pelo ósculo, né, que é esse orifício maior aqui, né, do corpo da esponja. Já os cnidários vão ter uma situação bem parecida com os poríferos. Não tem sistema excretor, mas vão eliminar amônia, né, amônia célula a célula. Vão ter também esse mecanismo célula a célula. Só que esses excretas vão ser jogados ali na cavidade gastrovascular, né, que é essa cavidade aqui do meio, né, do cnidário, tá? E serem eliminados pela boca. Os platelmintos já apresentam um sistema excretor, tá? Um sistema excretor bem rudimentar, com estruturas chamadas protonefrídeos. Então, protonefrídeos aparecem em platelmintos. Como é que é isso, né? Os excretas, eles vão passar do corpo do animal, né, para essa célula aqui, para essa estrutura aqui, que é a célula flama, né, do protonefrídeo. Ela vai filtrar ali, né,
o fluido corporal, tá? E esses excretas vão passar aqui para o túbulo, né, coletor, até serem eliminados aqui para o ambiente pelo polo excretor, ok? Alguns plateumintos não têm esse sistema de protonefrídeo, e aí vão ter que eliminar direto por difusão, né, assim como o porífero, o cnidário, tá bom? Os nematóides também apresentam sistema excretor, tá? São amoniotéricos, né? Alguns podem eliminar ureia também, quando em meio hipertônico. E como os nematóides já são pseudocelomados, então já tem um fluido, né, uma cavidade, né, corporal correndo fluido ali, então essa cavidade, esse pseudoceloma, ele vai ser filtrado, tá? É ele que vai ser filtrado e os excretas, né, vão ser sugados dali e vão ser eliminados por difusão pela pele. E aí vai ter uma estrutura chamada rinete, tá? Que vai ter essa função de filtrar o pseudoceloma e excretar para o ambiente externo, ok? Então, esses animais já têm o pseudoceloma para auxiliar nessa filtração, diferente dali do plateuminto, né, que é direto do tecido, o fluido corporal já vai direto do tecido pro protonefrídeo. Beleza? Alguns apresentam protonefrídeos, certo? Semelhantes ao dos plateumintos. Só que aí a novidade evolutiva, digamos assim, são esses rinetes, que são as estruturas excretoras exclusivas dos nematóides. Partindo para os anelídeos, a gente já tem indivíduos que podem excretar amônia ou ureia, tá? E já tem aí metanefrídeos. E o metanefrídeo, gente, ele tem uma diferença, né, com relação ao protonefrídeo. Dá uma olhada aqui, ó. O protonefrídeo, ele é uma célula simples, né, que vai retirar os excretas, né, direto dos tecidos, tá? E tem uma abertura, né, simples aqui. Já o metanefrídeo, ele já vai ter uma estrutura aqui para pegar do celoma, né, o filtrado, né, o fluido vai ser filtrado a partir do celoma. Tá? Um canal muito mais extenso para garantir a reabsorção, né, e excreção de outros excretas, né, de outras substâncias. E ele vai pegar também não só do celoma, ele vai pegar do sangue, tá, dos animais. Então, o metanefrídeo, ele já trabalha com o celoma e com o sangue, tá bom? Ah, aqui, ó. Um exemplo do metanefrídeo, certo? Em contato com o vaso sanguíneo, né? Rede de capilares envolvendo aqui, ó, e com o celoma, né? Do anelídeo. A partir dos moluscos, né, você já observa animais com hábito mais terrestre, e esses animais já vão ter ácido úrico, né, sendo excretado. Eles podem ter metanefrídeos, eles vão ter metanefrídeos para retirar tanto do celoma quanto do sangue, tá bom? Os artrópodes já têm, né, várias adaptações, certo? Você encontra as glândulas antenais ou glândulas verdes nos crustáceos, que vão filtrar amônia e ureia, né, da hemolinfa, vão despejar, né, no, no, na base da antena ali, por isso que é glândula antenal, que a saída do canal excretor está na base da antena. Já os aracnídeos, ele já tem glândulas coxais, né? A saída está na base da coxa, por isso é glândula coxal. E os insetos, né? Os diplópodes, quilópodes e alguns aracnídeos, né? A maioria dos artrópodes vai contar aí com os túbulos de Malpighi, tá? Que vai também excretar ácido úrico. No intestino, no caso, não é na base da coxa nem da antena, não. Beleza? Então, aí estão as três principais formas de excreção dos artrópodes, né? Glândulas antenais,
glândulas coxais e túbulos de Malpighi. Os equinodermos são amoniotélicos, tá? O sistema excretor é ausente. Quem garante aí a excreção são estruturas chamadas pápulas ou papilas respiratórias, tá? Junto com os pés ambulacrais. Tá? Lembra que o sistema hidrovascular dos equinodermos, ele tem várias funções, né? E algumas expansões desse sistema auxiliam aí na excreção, né? Que são as papilas respiratórias e os pés ambulacrais. Partindo para os cordados, né? Vamos lá para os cordados. Os protocordados são amoniotélicos, beleza? Lembrando que protocordados se dividem em urocordados e cefalocordados. Os urocordados não têm um sistema excretor, já os cefalocordados já possuem metanefrídeos. Os urocordados vão excretar, né, vão fazer sua excreção com a ajuda das fendas faríngeas. A partir dos vertebrados, a gente já encontra três padrões, né, de rim, tá bom? Então, os rins dos vertebrados já seguem três padrões. Olha só, o nome parece, mas atenta para, né, para os detalhes aí. Os rins pronefro, mesonefro e metanefro são três formas de rins encontrados aí nos vertebrados. Beleza? Onde a gente encontra um rim pronefro? Nos agnatos adultos, né? Em alguns agnatos adultos e nos embriões de peixes e anfíbios, beleza? Rim pronefro, que vai pegar, olha só, vai pegar o filtrado lá do celoma e vai mandar pro exterior, beleza? Vai pegar o excreta do celoma, né? Os produtos lá do celoma direto pro meio externo, de forma bem parecida com o protonefrídeo, lembra? O mesonefro, é o rim mesonefro, ele já vai misturar celoma com sangue, é, né? O rim mesonefro. Ele vai estar presente na maioria dos agnatos adultos, em peixes e anfíbios adultos e em embriões de répteis, aves e mamíferos, tá bom? Então esse é o rim mesonefro. Já o rim metanefro, ele vai se concentrar infiltrar o sangue e vai deixar o celoma, o fluido corporal, de lado, tá? Então, isso vai acontecer nos répteis, aves e mamíferos adultos. Então, aí são os três modelos de rim dos vertebrados. Os agnatos, né, são amoniotélicos, e aí, como eu falei, podem ter rins pronéfricos ou mesonéfricos. Os condrites já têm rins mesonéficos, vão excretar ureia, são ureotélicos, só que boa parte dessa ureia é reabsorvida para manter o equilíbrio osmótico, como eu falei, né, antes, que esses animais são osmorreguladores, tá bom? Esses animais têm cloaca, tá? Como, né, poro, eliminador. Qual a diferença de cloaca para ânus? Sabe qual é a diferença? O ânus, ele é um orifício exclusivo para a saída do sistema digestório. Já a cloaca é um orifício que serve para a eliminação, né, do sistema digestório, do sistema excretor e do sistema reprodutor. Então, ele serve para três sistemas ao mesmo tempo, né, a cloaca. Beleza? Então, mais algumas informações aí, ó. Grande parte dos excretos é eliminada pelas brânquias, tá? No caso dos condrites. Espécies marinhas eliminam íons e sais minerais pelas brânquias, tá? E as glândulas retais vão remover o excesso de sal, né, do sangue também, tá bom? De forma semelhante com as glândulas de sal lá né, dos répteis e aves. Os osteites, né, eles são amoniotélicos, tem alguns que são ureotélicos. Os rins já são mesonéficos, tá bom? No caso dos selacantos, né, que são peixes com nadadeira carnosa, boa parte da ureia também é reabsorvida porque são animais osmorreguladores. Rins, ureteres e poro excretor compõem o sistema excretor, né, desses animais aí. Eles vão ter ânus.
tá bom? Grande, não tem uma cloaca, né? Como a gente viu lá no, nos condrites. As espécies dulcícolas vão absorver íons e sais minerais pelas brânquias, e as espécies marinhas eliminam íons e sais minerais pelas brânquias. Isso é importante a gente mencionar por conta daquela diferença do ambiente, né? O ambiente aquático, né? E o ambiente, desculpa, marinho e o ambiente dulcícola. Olha só o ambiente marinho. Ele tende a perder água por osmose, né, no ambiente marinho. E é um animal, né, que tem que lidar com a perda, né, de água para o ambiente. Já o animal dulcícola, ele vai tender a ganhar água do ambiente. Os anfíbios têm rins mesonéficos também, tá? São ureotéricos e alguns são uricotéricos, né? Algumas rãs aí acabam excretando ácido úrico. As larvas vão excretar principalmente amônia, porque são mais adaptadas ao ambiente aquático, ok? Vão apresentar cloaca, que é o orifício comum ao sistema excretor, digestório e reprodutor, como eu já falei, tá? E no caso deles, aí, como eles já estão na transição da água para a terra, a pele ela tem uma importância fundamental, né, na manutenção aí do equilíbrio hídrico, tá? Eles têm que manter uma pele úmida, né, umedecida, para reduzir, né, a perda de água para o ambiente, porque a pele ela é extremamente permeável, no caso desses animais aí, tá? Ela auxilia a reabsorção de sal, né, a pele desses animais, para recompensar o que é perdido pela urina, né, quando eles estão na água. Beleza, gente? A água da urina, ela pode ser reabsorvida pela cloaca, tá? De modo bem semelhante ao que acontece com a nossa bexiga urinária, tá bom? Mas aí, no caso deles, eles ainda têm a cloaca para auxiliar também nessa reabsorção. Beleza, os répteis, né? Chega nos répteis aí, a gente já tem animais que são uricotéricos, tá? A maioria é uricotérica, alguns são ureotéricos e outros são amoniotéricos. Algumas tartarugas são ureotéricas, alguns crocodilos são amoniotéricos. Beleza, gente? Esses rins já são metanéficos, eles vão trabalhar em cima do sangue ali, né? Tem cloaca, né, para comunicar lá os três sistemas que eu já falei. A água da urina ela também é reabsorvida pela cloaca. Alguns vão ter bexiga, outros não. Tá bom? Eles já apresentam, nesse caso, os répteis, né? Tem um ovo cleidóico. O que é um ovo cleidóico? É um ovo fechado, típico de répteis e aves, tá? É um ovo que protege mais, né, da desidratação. Esse ovo, ele armazena ácido úrico lá no alantoide. É uma adaptação para o ambiente terrestre, o ovo cleidóico, tá? Ah, no caso das tartarugas marinhas, elas possuem glândula de sal, tá? Próximas aos olhos para eliminar o excesso de sal, né, absorvido ali na água do mar. Beleza? Ah, havia um mito, né, de que as tartarugas usavam a cloaca, né, para respirar, né? Podiam respirar pela cloaca. Agora a gente sabe que a entrada e saída de ar, né, da cloaca, no caso das tartarugas, ela serve mais para regular a flutuação, né, da tartaruga dentro da água. Só uma curiosidade, tá? A gente chega aí nas aves, né? Os rins são metanéficos das aves, todas as aves são uricotéricas. Lembrando que as aves surgiram a partir de uma linhagem de répteis, beleza? Chamada dinossáurea. Aí eu te pergunto, é certo a gente dizer que os dinossauros foram extintos? Não. Por quê? Porque as aves são dinossauros, elas pertencem à linhagem dinossáurea e estão vivas até hoje para dar na nossa cara e desmentir essa, né, esse mito aí, tá bom? As aves têm cloaca, beleza? Já expliquei para vocês a diferença de cloaca para ambos. Não possuem bexiga, né, justamente para não armazenar a urina e não pesar mais no voo, lembrando que é uma adaptação para o voo. A água da urina é reabsorvida na cloaca, né, de forma semelhante ao que aconteceu nos répteis. Que mais? O ovo cleidóico, né, tem lá como característica o alantoide, que ajuda a armazenar os excretas. Beleza? No caso das espécies marinhas, como eu falei, elas têm glândula de sal também. E a gente chega nos mamíferos, para encerrar. Os mamíferos
são ureotéricos, os rins são metanéficos, tá bom? E eles apresentam um orifício, né, da uretra para eliminar só a urina ali, exclusivo do sistema excretor. No caso dos prototérios, os ureteres desembocam na cloaca. Então, os prototérios, né, os ornitorrincos, né, têm cloaca, né, e vão eliminar pela cloaca os excretas. Para encerrar aí, só para a gente mencionar, a produção de suor, ela também auxilia na eliminação, né, de excretas, tá? Então, uma característica evolutiva dos mamíferos é a presença de glândulas sudoríparas. E o suor, ele vai produzir, ele vai ter uma composição, né, que vai ter resíduos nitrogenados, né? O ácido úrico, né, e a ureia são resíduos nitrogenados que podem estar presentes embora em bem menor quantidade, né, que na urina, mas podem estar presentes no suor, ok? Então, além disso, o suor também ajuda a regular, né, o controle térmico, né, a regular a temperatura do corpo, beleza? Eliminando o excesso de calor produzido numa atividade física, por exemplo, tá bom? Pessoal, então essa é a nossa aula, né, de sistema excretor, né, comparado, de animal comparado. Espero que vocês tenham gostado e fiquem, né, comigo aí até a próxima.